Olá, guerreiros e guerreiras, eu sou o Felipe Machado, tô direto do estúdio da Invictus e vim trazer uma história minha, verídica, pessoal, para mostrar para vocês a importância da inteligência emocional. O quanto eu descobri que se eu não tiver uma gestão do meu comportamento, das minhas emoções ali, eu posso entrar em apuros. Bom, uma história que aconteceu há alguns anos, né, em que eu não tinha uma inteligência emocional mais apurada, em que eu não estudava sobre a inteligência emocional. Certa vez eu saí para trabalhar de carro e de manhã cedo, umas 7 horas da manhã, parei num semáforo, o semáforo fechou, eu parei e havia ali uns 4 carros à minha frente. Eu parado, tranquilo, quando eu olhei, caiu, era um coco. Eu olhei e falei, um coco? Jogou um coco pra fora do carro. E aí veio aquela vozinha no meu ouvido assim. Que isso, mano? Da polícia, cara. O cara jogou um coco pra fora do carro, tu não vai fazer nada. E aí eu olhei e falei, um coco? O cara jogou um coco pra fora do carro. Aí aquilo mexeu comigo, na hora eu abri a porta, e é verdade. Corri pra perto do coco pra pegar o coco e tacar dentro do carro do cara. Olha só que doideira. Eu ia pegar o coco e ia atacar dentro do carro do cara e ia falar pro cara, ei, cara, você é um porco imundo, um lixo da sociedade. Você não merece viver em coletividade. Olha a porcaria que você fez, você jogou um coco na rua. Isso aqui, quando chover, vai tapar o bueiro. E aí vai causar uma enchente, vai entrar na casa dos outros, vai derrubar a casa dos outros. Tem aquele rato que passa, que mija, que vai levar a leptospirose pra casa dos outros, enfim. Olha a série de problemas que você causa. Era isso que eu queria falar pra ele e tacar o coco dentro do carro. Só que quando eu me aproximei do coco, que eu cheguei bem pertinho, que eu ia meter a mão no coco, o semáforo abriu. E os carros começaram a ir embora. Eu fiquei olhando e falei, ih, o cara foi embora. Aí quando eu olhei, todo mundo atrás de mim buzinando, bé, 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 buzinando e me chamando de maluco. Aí eu falei, putz, mal educado. Aí o mal educado já era eu. E aí eu olhava pro coco, olhava pro cara indo embora, eu falei, pronto, vou deixar esse coco aqui. Corri pra dentro do carro. Mas corri pra dentro do carro pra ir atrás do cara. Porque na minha cabeça, eu ia emparelhar com o cara e ia falar, ei, você é um porco, um lixo da sociedade, um mal educado, você não merece viver em coletividade, porque toda vez que você joga um coco na rua, a chuva vai encher e tal, o bueiro, não sei o que, a leptospirose. Eu queria falar tudo isso pro cara. Só que quando eu cheguei perto do carro, todo mundo buzinando, me passando, indo embora ali, o cara provavelmente deve ter entrado numa das primeiras ruas, eu sei que quando eu fui, eu já não achei mais o cara. E aí eu segui, pensando no coco. Porque o cara que jogou um coco, meu irmão, estamos no século XXI. Ainda tem gente mal educada a esse ponto que joga um coco pra rua e tal, e fui remoendo aquilo na minha cabeça. E aí, pra chegar no meu trabalho, tem uma via, né, com fluxo grande, eu parava na frente da via e esperava o fluxo terminar pra eu poder atravessar e entrar. E aí, quando eu parei, um carro parou aqui do meu lado e eu remoendo a história do coco ainda, na minha cabeça. Quando eu olhei, puc, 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 puc. Pô, juro por Deus, o cara jogou uma garrafa. Tinha acabado de jogar um coco, aí um outro cara parou o carro e jogou uma garrafa. Aí eu tava num carro mais alto, baixei o vidro, quando eu olhei, 3 caras dentro do carro. Aí eu explodi, né? Já tava com a história do coco na cabeça e já explodi de novo. Vocês são uns porcos imundos, lixo da sociedade, não merece viver em coletividade, toda vez que joga uma garrafa. Comecei a dar uma aula de urbanismo, de educação, E falei pra eles que eles eram porcos e tal, não sei o quê, aquela gritaria e tudo. Aí o cara, um olhando pra cara do outro, e esse cara é maluco, né? Não é possível. E eu ali gritando com ele, porco imundo, e toda vez que você joga lixo, daí inunda, e leptospirose. E aí, aliviou a via, os caras entraram na via pra ir embora. Tavam nem aí pra mim. E aí eu entrei na via também, só que o meu trabalho era só seguir em frente, já estava praticamente no meu trabalho. E aí eu fiquei naquela dicotomia, eu falei, e agora? Vou atrás dos caras pra falar que eles são porcos imundos no lixo da sociedade, que não deve jogar lixo na rua, porque talvez te joga, a chuva sobe e tal, que aí derruba as casas e não sei o que, a leptospirose. Ou eu entro aqui pra trabalhar, que eu tô aqui já no meu trabalho. A minha vontade era ir atrás dos caras, até o momento de falar pra eles, conscientizar os caras, e aí eles falarem, pelo amor de Deus, desculpa, Felipe, porque eu sou porco imundo no lixo da sociedade e tal, não mereço viver em coletividade. Lá. Tu acha que isso ia acontecer? Não ia. Não ia. E aí eu naquela desesperado, sem saber o que fazer, mas eu queria ir lá falar com os caras, mas entrei pro trabalho. E aí eu cheguei no meu trabalho, né, a gente faz uma reunião lá, faz uma chamada e tudo, só tem macho alfa, polícia, e aí eu entrei
né, alterada, os caras, meu irmão, o que que houve? Eu falei, pô, o cara joga um porco, um imundo joga um coco pra fora do carro, aí o outro imbecil joga uma garrafa fora do carro e tal, os caras, porco, imundo, não sei o que, aí me alimentei daquilo ali também, aí tava em casa, né, e o estresse e cortisol tampado lá em cima, aí beleza, fui fazer atividade física, que a gente faz atividade física, depois a gente faz um treinamento tático, e aí quando eu comecei a fazer atividade física e tal, o corpo começa a liberar endorfina, cara. Endorfina é um hormônio do prazer, né? Causa um analgesismo, te dará aquela sensação de tranquilidade, bem-estar físico e mental. Aí a ficha começou a cair. Aí eu comecei a pensar, cara, peraí, eu não tô normal. O que que tá acontecendo? Eu ia tacar um coco dentro do carro do cara, velho. Olha que loucura. Vamos refletir junto, né? Fora, a história é verídica, mas fora a parte, né, que parece que é engraçada, mas olha o tamanho do problema. Se eu consigo pegar o coco e arremessar o coco dentro do carro do cara, meter o dedo na cara do cara e falar que ele é um porco, um lixo da sociedade, ele é leptospirose e tal. Se o cara tá armado, será que a gente poderia uma troca de tiro ali? Porque eu tava armado. Será que poderia acontecer uma troca de tiro? Eu matar o cara? O cara me matar? Será que a gente poderia matar uma pessoa, uma criança que estava indo para a escola? Olha só, e se isso acontecesse? A culpa era de quem? A culpa era minha. Aí passa do coco, continuei o caminho, aí lá no momento que o cara joga a garrafa, pô, três caras dentro do carro, se os caras saem do carro e vêm para cima de mim, tu acha que eu ia fechar o vidro e falar, pô, irmão, desculpa, pelo amor de Deus e tal? Não, pô, eu ia sair do carro, a gente ia tampar no braço ali, cara. Imagina, eu brigando com três caras. Os caras poderiam tomar a minha arma e me matar com a minha própria arma? Poderia. No meio do prejuízo, vamos supor que eu tô apanhando dos três caras. Será que, né, inconscientemente, a mãozinha ia puxar a arma e ia dar nos caras para me defender? E depois querer alegar a legítima defesa? Será? Poderia acontecer, não poderia? Poderia estar brigando com os caras ali e tal, dar um tiro e matar uma outra pessoa que não tem nada a ver com aquilo? Olha as consequências que poderia ter acontecido porque eu estava estressado. Porque um gatilho que me sequestrou emocionalmente. Olha o tamanho do problema. A única coisa que eu tenho certeza é que se isso tivesse acontecido, eu teria me arrependido. E eu poderia ter perdido a minha carreira, a minha vida, poderia estar preso. Poderia ter acontecido várias coisas que sairiam totalmente do meu controle. Sabe por quê? Porque eu não estava cuidando da minha saúde mental, cara. E aí eu fui procurar um médico. E aí na consulta médica, ele pediu uma série, uma bateria de exames. E aí eu fiz aqueles exames todos. E aí o médico olhou, cortisol, hormônio do estresse, estava lá em cima. Estava nadando na piscina de cortisol. Colesterol lá em cima. Triglicerídeo lá em cima, açúcar lá em cima, tudo, tudo alterado. Testosterona lá embaixo, abaixo de 200. Pô, pra quem, né? Pra rapaziada aí, sabe que testosterona é importante pra gente, né, cara? E aí eu fiquei preocupado, falei, caraca, tudo, tudo alterado. Cuidado. E eu não percebia. Tudo isso aconteceu sem eu perceber que eu tava vivendo um momento de estresse. E aí o médico falou assim, cara, o que que tá acontecendo com você? O que que tá te gerando esse estresse todo? É a tua profissão, o fato de você ser policial? Mas eu não tinha um autoconhecimento, eu não sabia o que que tava acontecendo comigo, por exemplo. E aí eu fiquei refletindo, mas eu não buscava, não achava a resposta para dar ao médico. E aí alguns dias pensando naquilo que o médico me questionou, e eu comecei a perceber, eu falei, não é a polícia que me estressa. Na polícia eu treinamento físico, eu faço meu treinamento tático e tal, vou pra casa. Quando eu sou acionado pra missão, eu viajo, vou pra missão. Durante a missão, aquela descarga de adrenalina, você tá focado ali e tal, cumpre a missão, vai embora pra casa e tal. Não é aí o foco do problema. E aí comecei a analisar. E aí eu descobri que a origem do meu estresse estava justamente quando eu chegava no final do dia, que eu chegava a casa, eu ligava a TV, eu ia assistir os documentários, jornal. E aí dentro do jornal, aquelas notícias, corrupção, desvio de verba da saúde, da educação. Eu ficava revoltado com aquilo. Eu falei, cara, mas a polícia acabou de prender esse cara. Esse cara já tá solto de novo, roubando de novo. Pô, cara, como é que o cara consegue
tirar dinheiro da saúde? Como é que o cara consegue tirar dinheiro da educação? Minha mãe é professora. Minha mãe foi diretora de uma escola durante muitos anos, num bairro do subúrbio do Rio de Janeiro. A gente via acontecer na prática crianças que iam para a escola porque que precisavam merendar, cara. Era a única fonte de alimento da criança, porque em casa não tinha comida. Há um monstro que rouba o dinheiro da educação, tá matando criança dentro da escola. Da saúde nem se fala. E aquilo me causava uma revolta, né? Conciliada com uma sensação de impotência, porque eu não podia sair dali da minha cadeira para ir lá prender o cara e devolver o dinheiro para a educação, para a saúde. Eu não conseguia fazer isso. Então essa revolta fica remoendo na nossa cabeça. E aí você não dorme direito, teu cortisol vai lá para cima. Tudo isso vai acontecendo na tua cabeça. E para piorar, quando entrava aquelas notícias de violência, né? E aí algumas distorções da mídia, polícia, assassina, não sei o quê, aí entrava, né, o comentarista de segurança pública. Aquele cara que tem uma faculdade qualquer lá, enfim, qualquer uma faculdade, aí faz uma pós-graduação em segurança pública. Aí o cara vai falar de segurança pública, mas o cara nunca viveu o estresse do o cotidiano policial. Aí ele começa a falar. Aquilo me revoltava, cara. Porque eu ficava, como é que esse cara pode falar isso? Porque ele entrava, né? Isso é um absurdo. Isso aqui que a polícia fez é inadmissível, é excesso. Não sei o que e tal. E aí eu ficava revoltado, porque ele não sabe o dia a dia de um policial. O policial, ele é atacado de todas as fontes, né? Desde a mídia, judiciário, parcela da sociedade. Então ele vive um estresse constante. Ele bota o pé na rua, ele tem que olhar para todos os lados o tempo inteiro. Ele tá colocando a vida dele em risco. Então eu olhava esses comentários dos especialistas e aí eu ficava irado, cara. E aí eu não sabia porque que eu tava perdendo sono. E pra piorar, naquela época, ainda assistia aos jogos do Fluminense, né? Aí aquilo deixava irado. Enfim, parei de assistir o jornal. Né? Até hoje eu não assisto mais reportagens assim. Mas a mensagem que eu quero deixar pra vocês é a seguinte. Não é para parar de assistir ao jornal, enfim, aos programas de TV, seja lá qual for que você gosta de assistir. A mensagem que eu quero deixar para vocês é: não deixem que essas notícias fiquem remoendo na sua cabeça, te tirando a tua saúde mental, elevando tuas taxas de cortisol, ficando inconscientemente martelando na tua cabeça, a ponto de você jogar um coco dentro do carro dos outros. É só isso. Quando você desligar a TV, pode ter certeza que aquele comentarista que te tirou do sério, ele vai para casa e ele vai dormir igual um bebê gordinho. E você vai perder o sono. Só que você não sabe que isso está acontecendo na tua cabeça. Você não sabe que você está perdendo o sono. Você não sabe que você está prestes a explodir. Você é uma bomba relógio. Todo dia você está se alimentando de notícias ruins e isso está na tua cabeça até o momento que você vai jogar um coco no carro dos outros. Então saiba filtrar de maneira que quando você for para sua cama, você também durma igual um bebê gordinho. Cuidado. A sua saúde mental é muito importante, cara, para você. Porque eu poderia ter me matado, eu poderia ter matado alguém. Pior, uma criança, por exemplo. Um idoso que estivesse passando ali. E eu ia me arrepender profundamente pro resto da minha vida. Mas eu não sabia que tudo isso estava acontecendo comigo. Então fico alerta. Às vezes você acha que você está muito bem, mas você não está. Cuida da tua saúde mental. Autoconhecimento. Busque o autoconhecimento. Saiba as coisas que te tiram do sério. Opa, eu não estou normal. Peraí. O que está acontecendo comigo? O que está me tirando do sério? Se cuida. Fica a mensagem para você não jogar um coco no carro dos outros. Invicto. Pronto para tudo. Bora.